bom dia, Jesus te ama, graças a Deus, mais um dia de vitória na presença do Senhor. A palavra do Senhor nos fala em Salmos 27, versículo 1 e 2. O Senhor é a minha luz e a minha salvação. A quem temerei? O Senhor é a força da minha vida. De quem me recearei? Amém?